Olá pessoal, bom dia pessoal, tudo bem com vocês, querido? Pessoal, hoje eu quero mostrar para vocês mais uma surpresa aqui na fazendinha Buscapé. Mais uma cria, mais uma ovelhinha que pariu, uma benção, carneirinha, coisa mais linda do mundo. Quero mostrar para vocês, Deus é grande, Deus é maravilhoso, Ele sempre abençoando, né? E aqui também a gente providenciou esse coxo de geladeira. Botemos um adubo para curtir aqui e estamos tirando da horta lá o alface, o couve, pimentão, tomate. A gente já tinha plantado um pezinho que a gente pôs aqui, ó, já está florando, ó pessoal, ó, já está florando os pezinhos de tomate. Aí isso aqui, ó, é couve, aqui é pimentão e alface. Nesse coxozinho de geladeira, ó, em tudo a gente improvisa aqui. E dá para fazer uma horta, né? Aqui a gente tem umas bananeiras, o nosso mamão já tá botando mamãozinho logo pequenininho, ó gente, que benção. Esse daqui tá florando, esse daqui tá botando já. E a gente tem mais pés de mamão novinho, ó, que a gente plantou, ó. A gente tá cheio de pezinho de mamão aqui, por ali. Aqui um dia a gente vai ter bastante mamão. Terra boa, abençoada, viu gente? Eu quero mostrar para vocês primeiro, antes de mostrar a ovelhinha, a hortazinha que eu tinha feito, mostrado para vocês lá no chão, os canteiros. Novamente as galinhas pegaram uma brecha lá, um buraco, entraram, comeram os pezinhos de couve todos. Mas eu já replantei novamente, tampei a brecha e não vou desistir. O coentrozinho já nasceu, vamos lá olhar comigo, que benção, que maravilha. Aqui a gente já tá cortando os capim, aqui já cortamos os capim desse lado, para dar para ele. Aqui já tá nascendo, né, o capimzinho de novo, de taguando, regando, abidando. E a hortazinha, gente, olha que benção aqui, ó. Vou mostrar para vocês aqui. Entra aí e filma aí o coentrozinho todo nascendo. O alfacezinho, ó, as galinhas bagunça, mas eu sempre tô aí, porque isso aqui, gente, exige muito cuidado. É, e a gente não tá todo dia em casa. Olha o coentrozinho nascido aí já, ó, que benção. Todo nascidinho, foi regado agora a horta. Ó, pessoal, essa parte aqui, daqui para ali, as galinhas comeram tudo, porque elas pegaram a brecha aqui e comeram esse pedaço. Até os pezinhos de quiabo que restava, elas destruíram tudo. Mas é assim mesmo. Eu tomara que dessa vez elas não entrem mais. Aqui eu replantei de couve e alface. Tá lindo, coentrozinho nascendo, né? Mas agora eu vou mostrar para vocês a criazinha que amanheceu na ovelhinha, com a ovelhinha, ovelha parida. A benção de Deus. Como é gratificante a gente plantar, criar, morar no sítio, né gente? Vamos lá ver a ovelhinha. Hoje a gente tá em casa com o tempo, a gente vai botar aí, colocar eles para pastar. Olha aqui aquela que nasceu naquele dia, já tá grandona. Essa. Tem aquele pequenininho que era um casal, morreu um. Ela pariu de dois, essa vermelha, né? Ficou um branquinho aí. E aqui, a bênção de Deus. Olha que coisa mais linda. Esperto, gente. Muito esperto. Olha, gente, que coisa linda. É um machinho, viu? Ó, é um machinho, viu? É macho. Que coisa linda, né, gente? Olha que benção. Olha. Mais uma cria na fazendinha Buscapé, viu, gente? Ovelhinha amanheceu parida, com bastante saúde, ó. E já é filho do carneiro daqui. Já é filho de um carneiro que a gente adquiriu na feira aí. Filho de um carneiro, eu acho que é esse carneiro aqui, ó. Dele. Esse aqui, ó.
É filho desse. Foi o primeiro que chegou. Então é isso, olha aí, já tá mamando, ó. Que coisa mais linda. Esperto, esperto todo. As patinhas dele é preta, gente. Que lindo, né? Que benção, bem nutridozinho, ó. Esperto. Eu só tenho a agradecer a Deus. Como ele já tá bem espertinho, então ele já pode sair com a mãe vai pastar. E ele já acompanha tranquilo, viu? Vou mostrar para vocês só a saída deles pro campo. E agradecendo a vocês pelo carinho de estar seguindo aí o canal Busca-Pé, viu? Ele tá bastante esperto já, viu? Ó.